Uma boa tarde aí aos amigos que acompanham o canal JM Mecânica, Gianmarcos Manutenção Automotiva aqui em Campinas. Estamos aqui dentro do Ronaldo da Civic, automático. O cliente reclamando de um barulho aí. Vamos ver se você acompanha o canal, sabe o que que é, hein? Antes de eu mostrar, tá? Aos que são os novos inscritos aí, muito obrigado por estar acompanhando o canal JM Mecânica. JM Mecânica aqui em Campinas. Aquele abraço, aquele joinha. Muito obrigado por estar nos acompanhando, por prestigiar nosso trabalho aí. Tá? É os vídeos simples, do dia a dia aí. Mas conforme vai surgindo umas dicas, já passando pra vocês, beleza? Por favor, afivele o cinto de segurança do motorista. Olha lá, tá avisando pra mim pôr o cinto aqui, ó. Pra experimentar o carro sem cinto, o carro fica pitando. Isso que é bom, segurança no trânsito. Vamos seguindo aqui. Vamos ver aqui, ó. Tá com barulho aqui, vou pôr pra ver se vocês conseguem escutar aí. Vou fazer um balãozinho aqui, ó. Seguir aqui pra frente, que é mais fácil. Pra quem acompanha o canal aí, sou aqui de Campinas, próximo do Extra Moreiras. Tá? Servicinho agendado. Ó, dá pra ouvir o barulho, hein? Vou um pouquinho fora, ver se vai captar o barulho aí. Será que deu pra ouvir o barulho? Com arranhado de ferro. Vamos ver isso aí. Dá um chute aí, vamos ver se vocês sabem o que é. Vamos seguindo aqui. Vai seguindo aqui, ó. A oficina já tá em mecânica, tá aqui, ó. Sua esquerda aí. E logo, logo tem novidade pra nós aí, hein. Vamos pôr uma plaquinha aí. Estamos fazendo um acerto final aí com o representante. Vamos pôr uma plaquinha diferenciada aí, uma autorizada aí. Ok? Assim que não é pôr o carro no elevador aqui, eu vou passar pra você o que é o barulho. Olha os amigos aí que percebeu o barulho, fez o clutch push para saber o que era. Estamos aqui, porta traseira desmontada, defeito, pastilha de freio, ok? Toda pastilha, Honda Civic, os carros que trabalham com sistema de freio traseiro também a disco, tem esse sensor aqui, ó, esse aqui é um ferro, né, um metal, que ele funciona como se fosse um alarme. Quando chega no finalzinho da pastilha, pode ver aqui, ó, que ele pareia com esse metal. Bem até meio brilhante aqui, não sei se vai pegar na câmera aí. Ele começa a pegar esse metal aqui no disco e começa a pitar como se fosse ferro com ferro, né? Fica aquele chiado de ferro com ferro. Isso aí é para um alarme para poder ver que tem um pouquinho de massa aqui ainda. Evita de estragar o disco aqui. Então agora nós já adicionamos uma pastilha nova. Deixa uma dica para vocês aí de casa, ó, entusiasta aí que tem seu carro e gosta de ter a noção básica aí da mecânica. Você tem que ter a noção, né? Aqui usa a ferramenta. Porém, vou deixar uma dica para vocês aí, ó. Com a ferramenta simples aí, você consegue fazer a troca dessa jogo de pastilha traseira do Honda Civic. É, chavinha 12, estrela e um alicate de bico, ou então até mesmo aquele convencional. Vou mostrar para vocês aqui, chega aqui. Essa parte aqui, ó, o embolo da pinça, vai ter um T aí no meio dela. Ela tem que retornar para dentro para poder caber a pinça, a pastilha nova. Então aqui, ó, quando der travar, você pega o alicate mais forte, mas isso aqui, ó, não está travado. Você roda ele sentido horário. Deixa eu pegar aqui, quer ver? Próximo aqui, ó. Roda ele sentido horário, ele vai entrando pra dentro. Você vai perceber, ó. Ó. Ele vai sugando pra dentro, olha lá. Rodando. Até ele dar batente lá dentro. Aqui encostou. Olha lá, encostou no final. Aqui já dá o espaço pra você encaixar a pastilha. Vamos ver se vai encaixar aqui. Entendeu? Você puxa ele aqui, ó. Ah, deu. Deu espaço, né? Aqui ele tem os pininhos. Tem que ajustar ele aqui, ó. Aí, tá vendo? Aqui dá encaixe perfeito, ó. É só pôr os parafusinhos superior e inferior, fazer os apertos e seguir montando. Vou passar pra vocês aqui, que dá pra fazer aqui rapidinho. Um parafusinho 12 em cima e um outro 12 aqui na parte de baixo. Aí com toda a cautela, hein? Usar os EPI aí. Depois dá aquele torque bem apertado, porque é sistema de freio, não é brincadeira, né? Mas para quem chutou aí que era pastilha, acertou, né? Então agora vamos fazer o aperto. Mas fica essa dica rápida aí, não vou passar para o seu passo a passo, porque não tem tanto segredo. Mas é o sistema do embolo ali da pinça. Mas você que tem seu carro, viu o barulhinho assim, não deixa chegar até o final para não estragar o disco. Aqui ia ter que trocar as duas peças. Então aqui no caso eu estou com só a pastilha. Vamos fazer o aperto, torquear as rodas
o carro tá liberado. Belezinha? Aquele abraço, muito obrigado aos novos inscritos no canal, continua com nós. Precisar de alguma coisinha? Falou, eu tenho um carro, eu tenho um Gol, Fusca, Chevette, eu precisava fazer isso no meu carro, freio, regulagem para um ponto, sincronismo. Deixa o seu ensinando aí embaixo na descrição aí, faça suas perguntas, e assim que tiver a oportunidade aqui na oficina, a gente tá fazendo para vocês aí. Aquele abraço, bom final de semana.